Pessoal, começando a parte 2 do vídeo, tá? Porque de verdade, me perdoem, mas o celular excluiu sozinho, tá? Enfim, ó, gente, eu tô misturando um pouco mais aqui, ó, bicarbonato de sódio, tá? Porque senão ele não dilui, daí tipo, a slime pode ficar dura. Vou usar agora minha água boricada. Tá tudo pronto pra fazer o vídeo já de tarde, né? Agora de noite, ó. Essa água boricada aqui. Tá tudo certinho, gente. Daí quando eu olhei no meu armário, cadê a água boricada? Tinha acabado. Daí eu fiquei tipo, ai meu Deus, que raiva. Olha, gente, ela já tá pegando ponto. Que incrível. 3 marcas, gente. Isso foi um desafio incrível pra mim. Eu adorei fazer esse desafio, gente.